Eu não sei como que as pessoas conseguem viver em casa sem quadro. Quando eu entro numa casa, a primeira coisa que eu olho é na parede, um quadro que a pessoa tem. Eu, quando ando pela rua de bicicleta, eu já bati várias vezes em carro parado, porque está olhando em janela para ver se tem alguma parede com quadro, tem alguma obra de arte. Meu pai, ele me ensinou a olhar, né? Meu pai odeia arte moderna. Meu pai tem uma formação clássica, ele não gosta do Picasso, ele gosta do Van Gogh. O Van Gogh, ele fala que o Van Gogh tinha um desenho sólido. Mas o Picasso também tinha. Mas ele, o Picasso gostava de tourada. Meu pai adora animal, porque tem dentro, ele sabe de tourada. Havia um conflito já? O cara que gosta de tourada não pode ser uma boa pessoa, ele falava pra mim. O Picasso era um cara terrível na verdade, mas era um gênio, né? Primeiro através do Gelder, né, que é o professor, um dos fundadores da Faculdade de Artes Plásticas, notável pelo seu trabalho na escultura, né, e através deste seu veio pela arte, né, ele envolveu toda a família. O Gelder tem uma escola mais ligada ao tradicionalismo, você percebe isso nas esculturas, né? O Elfer, ele já traça de uma forma muito limpa a arte, né, na sua escultura. E não deixa de ter alguma coisa em comum entre eles também. Expondo as esculturas no forno, então trazendo isto sem limite de tempo, né? Eu acho que eu via eles nos ateliês, nas oficinas, era de manhã, à tarde, à noite, né? O Elvar me mostrou os trabalhos do pai dele, trabalhos bonitos, pesados, muito densos. Mas os que eu vi recentemente eram pesados, muito pesados. Muitos temas de suicídio, temas de morte, essas coisas assim. Eram uns trabalhos bem densos. Bom, aí de repente eu comecei a ganhar prêmio em salão de arte, isso daí me ajudou bastante. Comecei a ter contato com artistas. E esse contato com o artista foi assim o que me ajudou mais ainda. Foi um período muito produtivo. Eu fui para a Cadeia Velha em 1980, fiquei lá até em 94. Consegui fazer tudo que era tipo de experiências com material. Eu sempre gostei de fazer trabalhos que eu pudesse carregar com a minha própria força de vontade, porque às vezes a gente carrega as coisas mais na vontade do que na força. O único que metia o bedelho no trabalho de todo mundo era o Morrice, que ele chegava e torrava a paciência de todo mundo. Porque o trabalho podia estar assim, assado, mas é impressionante que as coisas que o Maurício observava era sempre pertinente. Ele tinha uma visão assim bem clara da arte. E teve uma época que a gente passava assim a maior dureza da paróquia. Teve uma época que eu não vendia nada, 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 nada. Aí procura moedinha daqui, procura moedinha de lá, são umas moedinhas, fomos lá na rodoviária tomar um café à noite. A gente estava tomando café e vimos o osso do pernil, quase que sem pernil nenhum. Aí já um olhou para a cara do outro e veio a ideia de rato. Chamamos o rapaz, Chapinha, vem cá. Dá para você dar o osso aí do pernil para a gente levar lá para o cachorro? Não tem um cachorro lá na Cadeia Velha? Ah, dá sim, pera, deixa eu tirar esses restinhos de pernil. Quando ele foi tirar aqueles restinhos, então vontade de chorar, porque era o que a gente pretendia comer. Aí o cara tirou, mas ainda ficou alguma coisa. Aí nós levamos lá para a Cadeia Velha
E aquilo lá cozinhou. Aí depois que cozinhou, que aquele osso não ficou sem uma réstia de nada, aí nós tiramos, aí tomamos, dividimos a sopa, metade para cada um, e aí sim que o osso foi para o cachorro, para o Iô, tadinho. Mas nós pedimos o osso, na realidade era para a gente rapar, não era para o cachorro. Mas era tudo muito divertido, porque nada nos abatia. Aí eu acho que a gente era feliz e não sabia. Começou a ter uns leilões de arte aqui na cidade, aí eu comecei a levar trabalho para leilão. Eu conheci a Nazaré Mota Leite através dos trabalhos que eu vendi em um leilão de arte. E abriu muita porta para mim, comecei a vender muito trabalho para colecionador de arte. Foi quando eu comecei a parar de fazer modelo no barro. Eu me torturava à medida que eu não conseguia fazer igualzinho. Era uma linguagem simbolista, onde eu acrescentava materiais diversos de tudo, desde resto de osso de peixe, às vezes até cartilagem. Cavalo marinho mumificado que eu comprava em casa de material religioso, concha, coral, mesclar a pedra com uma quantidade imensa de materiais diferentes. O trabalho de arte, ele nunca é a finalidade dele, a técnica, mas a técnica é o meio para você poder fazer o trabalho de arte. Eu não penso em resultado XY, eu penso em fazer. Se o resultado vai sair um resultado que todo mundo vai gostar, eu não sei. Eu gosto de produzir alguma coisa que me dá um pouco de medo de eu não saber se aquilo vai sair ou não. Eu acho que esse medo, ele amplifica a capacidade de poder criar. A produção em grande quantidade, para mim, se faz necessária para eu poder apurar a própria produção. Olhar para a produção estimula a produção, você está entendendo? Eu não sei assim direito o que me encanta na pedra. A pedra me encantou logo de cara, quando eu fiz a primeira escultura na pedra, que foi uma escultura bem ruinzinha, foi a primeira, né? Eu fiquei assim apaixonado. E a pedra, ela encanta pela cor, pela a possibilidade de você fazer isto aqui, ó, trabalhar. Deixar parte do trabalho pronto e parte do trabalho inacabado. É Almilcar de Castro. Pelo que eu li, eu nunca conheci ele pessoalmente. Quando eu vi que ele havia morrido, eu fiquei extremamente chateado. E foi quando eu fui para o Ferro Velho, comprei chapas de ferro para começar a fazer as minhas esculturas. Eu sempre tive uma dificuldade enorme de trabalhar com linha reta. O meu trabalho é totalmente orgânico e arredondado, sinuoso. Aí eu comprei chapas de ferro triangulares, quadradas, na sua maioria. Aí eu comecei a achar vergalhão, achei vergalhões, resto de vergalhão de construção jogado, né, de curvas que eles não utilizavam. E eu peguei essas curvas e comecei a casar junto com os pedaços de chapa de ferro e comecei a fazer umas esculturas interativas. As esculturas das mãos foi o seguinte: o meu irmão tinha uma casa em Ana Dias e ele me convidou um dia para ir para lá. Eu fiquei
abestado de ver a devastação de árvore daqui para lá. E o caminho de lá era mata fechada, hoje já não é mais. Olha, aquilo me horrorizou. A mão que devasta, a mão que arranca, a mão que corta. E a última foi a mão que cuida, né? Tá segurando uma árvorezinha, depois de toda essa devastação que teve, aí a gente pensa em cuidar de alguma coisa, né? Você mexe com a transmutação do material de uma maneira alquímica, realmente. Você pega o barro, você tem um biscoito, que é numa primeira queima de 800 graus, aí você vai pegar um esmalte, vai passar por cima e vai sair isso daqui. Você vê, olha a diferença, um esmalte dá isso, o outro dá isto, o outro isto, o outro isto. Então, é algo bem alquímico. No caso da cerâmica, assim, eu não gosto de coisas brilhantes, então eu procuro esmalte mates, né? Eu não tenho assim predileção por cor, eu não tenho. Eu gosto de, para te falar a verdade, na colagem eu gosto que elas sejam coloridas. Eu mexo com cor, porque para mim funciona como uma atividade de terapia. Colagem é a coisa que eu produzo há mais tempo, porque eu lembro que eu fazia colagem. Com 6 anos de idade, eu gostava de pegar papel colorido e dispor em cima de um papel branco, mas sem o menor contexto. E aí eu abria eles e colocava num pedaço de papel maior, colava eles bonitinhos. Eu tive que produzir um monte. 30 para mim foi pouco, mas eu levei quase que 5 meses para produzir essas 30 colagens, porque a colagem me faz estudar muito a composição daquilo que eu tô montando ali na hora, né? Quase que um quebra-cabeça. Uma série de peças, série de objetos, de materiais que realmente são encantadores. E a criatividade dele é muito grande, né? Realmente é uma criatividade fora de série. Santa Cecília valoriza muito o Elvio. Eu acho que Santa Cecília, nesse aspecto, foi o Marchand, que ele não teve sem interesses financeiros, lógico, mas é o apoio que ele tem. Funciona muito bem para ele. Tem tudo a ver, principalmente nessa tenacidade, não é? Em se manter numa profissão em que é difícil sobreviver às vezes, não é? Mas você fazer isso de uma forma digna, eu acho que é a melhor mensagem que se pode deixar no dia de hoje, não é? Artista que se confunde com escultor, com homem apaixonado pela vida e de uma família, a família toda ela de pessoas que se redescobriram através da arte. E ele conseguiu, através dessa persistência e perseverança, sublimar isso, né? Esse ato. E hoje ele é reconhecido por muitos, até fora da nossa região. Eu não faço isso para mim passar qualquer tipo de mensagem para os outros, eu faço para eu mesmo. Para minha própria curtição. A pedra que foi tirada lá da montanha, ela continua sendo a pedra da montanha, só que num outro lugar, com uma outra forma. A natureza está sendo mostrada, valorizada de uma forma diferente. Agora, que cada um enxergue a sua própria história dentro daquilo ali, que cada um tenha a sua
identificação em cima daquilo. É claro que às vezes as pessoas olham, elas não leem nada, elas só veem a superfície do trabalho, né? Mas você não pode querer que todo mundo entenda de tudo, isso é muito complicado, né? Nem sempre a história da cabeça do artista é a história que vai passar na cabeça das pessoas. Às vezes sim, às vezes não. Já me perguntaram se eu não via mal nisso. Eu não vejo mal nisso. Eu acho que é legal quando a arte possibilita várias interpretações. Por isso que a arte não figurativa acaba sendo assim bastante interessante, porque uma arte figurativa, ela é e pronto. A não figurativa, você tem que ler para saber.